Vô, o filho dela, o Vinícius, ele é muito fã do senhor. Ele gosta muito do senhor. Como é que é seu nome? Juliana. Juliana. E ele pediu para dar um abração no senhor e também te dar um beijinho. Vai para lá. Oh, por quê? É a pedido do Vinícius. Vai para lá. Oh, então uma foto, vai, uma foto junto. Sorriu. Ó, oh, uma foto junto. Ela quer uma foto com. Vai para lá. Tá bom. Eu não vou beijar. Eu não vou beijar mais. Ó, oh, ela quer tirar uma foto. Olha lá, sorriu. Sorriu. Aê, ó. Diretamente no TikTok, um abração pro Vinícius. Manda um abraço pro Vinícius. Alô, Vinícius. E que Deus lhe mande eu te dar um abração de você, seu Vinícius. E que você fique com Deus e Deus que te proteja. Amém.